Insiders, sejam muito bem-vindos a mais um Insidercast. E hoje a gente vai falar de uma coisa que é importante para todo mundo. Você é feliz no seu trabalho? Eu sou Bárbara Rodrigues e hoje a gente vai abordar esse tema em mais um episódio do Insidercast. Se você não está feliz, você faz parte da maioria dos profissionais do mundo corporativo. Entre 50% e 60% está insatisfeita com o trabalho, o que aponta a maioria das últimas pesquisas realizadas. Segundo pesquisas do LinkedIn, pessoas que trabalham dirigidas por um propósito possuem uma tendência 39% maior de permanecer numa empresa por mais de 3 anos. O estudo aponta ainda que a chance de você ter um alto nível de realização em seu trabalho é 64% maior quando você tem um propósito claro. Mas afinal, como ter esse propósito claro para sua carreira? Hoje a gente vai falar sobre carreira com propósito. E para isso a gente recebe aqui a Tiziana Arnaud, que é especialista em recolocação no mercado corporativo. Tici, seja muito bem-vinda ao Insidercast. Boa noite, Bárbara. Boa noite, tudo bem? Boa noite, Insiders. Gostei muito, muito, muito desse convite. Estou muito feliz de estar aqui compartilhando com vocês, com a sua audiência. E para a gente falar sobre um tema tão, em voga hoje, eu acho que todo mundo está falando muito sobre propósito, né? E às vezes eu sinto assim que a palavra até está um pouquinho banalizada, você não acha? Então, eu acho que é muito importante hoje a gente começar a entender de fato o que é o propósito. E depois começar a falar sobre a carreira com propósito. Então, a Tice hoje tem a missão de ajudar a gente a entender tudo isso. E junto aqui comigo, como não podia deixar de ser, temos os meninos, Fábio Oliveira, da sua nave, diretamente de Oz. Tudo bem por aí, Fá? Opa, ligando a nave aqui, botei combustível. O combustível tá caro, hein? Fui abastecer. Tá caro botar combustível na nave hoje em dia, hein? Mas vamos lá, hoje o tema é super interessante. Vamos falar sobre felicidade no trabalho, propósito, com a Patice, que é uma craque aí. Te acompanha ela no LinkedIn, milhares de seguidores. E a gente está muito feliz de contar com a presença dela e também com a presença do rei de São Vicente, Cleiton Lúcio. Já mudou até de cidade, era da Riviera no último episódio, agora já é de São Ele Vicente. voltou ao novo normal. Boa noite, Bá. Boa noite, Fábio. Boa noite, Tice. Muito obrigado por aceitar esse convite, o nosso convite. E com a camiseta diferente também, né? No último episódio eu tava brilhando, parecia que eu tava até de fantasia aqui. Brilhando muito no Corinthians, agora Mas ele tá já bonito está também. concentrado. Eu tô Cinzinha combinando tá com o Fábio bonito. de novo, né? De Tá, vocês novo, né? combinam, né? Vocês A ligam gente é um um no outro para uniforme. falar. A gente nem conversa muito em off, né? Assim, sobre o episódio em si, mas a gente sempre tá combinando com a camisa. Como assim, né? Esse É alinhamento sintonia. corporativo. Sintonia. Isso, para começar já bem do comecinho, né? Sendo um pouco óbvio, né? Eu queria te fazer uma pergunta no sentido de que qual seria o conceito de carreira com propósito para a gente começar a abordar esse tema? Ai, vamos lá. Boa noite, meninos. Acabou que eu não dei boa noite para vocês, né? É um prazer estar aqui. Bom, acho que primeiro, antes da gente falar sobre carreira com propósito, foi o que eu falei, né? A gente entendeu o que é o propósito. E o propósito nada mais é do que a vontade de realizar algo ou alguma coisa. Quando a gente fala sobre a carreira com propósito, e é exatamente isso: é você ter uma carreira onde você sinta vontade de realizar alguma coisa e acordar todos os dias com a alegria de ir para o trabalho. Então, eu quero falar para vocês: vocês estão aí tendo uma carreira hoje com propósito? Otice, várias vezes na minha vida, quando chegava o horário do Fantástico, eu ficava pensando: amanhã eu tenho que trabalhar. Eu imagino que isso não é propósito, porque a pessoa que vai passar na hora do Fantástico vai acordar no outro dia, vai querer trabalhar com aquela vontade, aquela paixão. Mas eu digo para você: hoje eu descobri o propósito. Hoje eu acordo, chega o domingo lá, para mim não importa se é domingo, se é segunda. Todo dia é dia. E eu vou trabalhar com amor e carinho. A gente queria entender com você, que é uma pessoa que sempre trabalhou selecionando talentos
entendendo os talentos, a cabeça dessas pessoas, como que é possível desenvolver uma carreira com propósito? Como que a pessoa descobre o que ela quer? Acho que já te fizeram essa pergunta, mas acho que todo mundo quer saber. Todo mundo quer saber. Então, na verdade, acho que o primeiro passo é sempre você entender o que você faz hoje, né? Porque muitas pessoas, às vezes, pensam assim, ah, meu propósito eu vou encontrar quando eu mudar de trabalho. É viver de hobby, não é nada disso, tá, gente? Às vezes você tem um hobby que você ama, mas você não quer viver disso. Eu posso falar até sobre mim, que uma vez eu sempre fui muito apaixonada por fotografia e eu tirei um período sabático, que eu queria, né, ficar com os meus filhos, não queria trabalhar com ninguém e tal. Eu falei, bom, agora eu vou me dedicar à fotografia. Fiz um curso, me aprofundei e fui convidada para poder trabalhar como fotógrafa e detestei, gente. Na verdade, eu amava fotografia como hobby. Então, é importante, às vezes, a gente entender o que, que eu faço hoje. Eu gosto do que eu faço? Porque, às vezes, você gosta do trabalho, mas você não gosta da empresa. Então, o primeiro passo é avaliar. O que, que eu faço? É o que faz com que no domingo à noite meu estômago não revire lá na hora da musiquinha do Fantástico. O maior número de mensagens que eu recebo sempre são no domingo à noite, tá? Eu fazer uma postagem falando sobre o domingo à noite, meu LinkedIn, meu Instagram começa a bombar de gente falando, eu tô sentindo isso, eu não tô mais aguentando. Falei, cara, troca de empresa. Às vezes não é o trabalho, é a empresa que te faz mal, né? E assim, se você não gosta daquilo que você faz, então entender, o que eu gosto de fazer? O que as pessoas me pedem ajuda? O que eu gosto de fazer que eu nem vejo a hora passar? Então são perguntas que a gente precisa começar a se fazer para poder ter sentido. Senão você fica sempre buscando algo do lado de fora e nunca do lado de dentro. E no meio dessas perguntas vem uma parte muito importante que é o planejamento, né, Tice? Quando a gente procura ser mais feliz no mercado de trabalho e decide por mudar, né, o rumo da prosa, é necessário fazer um planejamento para saber onde a gente quer chegar, né, onde a gente deseja chegar. Mas como que a gente se prepara para essa recolocação no mercado? Sim, então, traçado ali o seu objetivo, né? Bom, já sei o que eu quero fazer, né? Entender, eu quero empreender, eu quero mudar de empresa. É você começar a analisar em quanto tempo que eu vou fazer essa transição, né? Sair de uma empresa para outra, ou sair de uma empresa e começar a empreender. Definindo essa forma, né? Se é um empreendimento, que você comece a fazer paralelo, que você comece ali a atender as pessoas, se é uma consultoria, dá um atendimento paralelo para você ir sentindo até a hora que você vai sair desse trabalho, para você poder seguir o teu empreendimento. Agora, se você está querendo mudar de empresa, eu sugiro você começar a criar um relacionamento com as empresas, pelo menos você ter uma lista de empresas para você saber para onde que você quer ir. O que eu não sugiro para ninguém é chegar e pedir demissão de uma hora para outra sem você ter ideia de nada. Então, assim, cria uma lista, pelo menos 40 empresas ali, e aí começa a paquerar essas empresas, começa a se relacionar, a acompanhar. São essas empresas que eu gostaria de trabalhar? Porque, às vezes, a gente tem um incômodo muito grande, mas você não tem ideia nenhuma de para onde que você quer ir. E aí as pessoas pedem demissão, se jogam no mercado e ficam assim, não, eu vou conseguir trabalho, no meio da pandemia. Né? Aí você fica, vou conseguir trabalhar, não sabe nem o que quer fazer, não sabe nem para onde ir. Então, esse planejamento, seja empreendendo ou se recolocando, é fundamental. Tice, e depois do planejamento que você acabou de falar, que eu também acredito que seja fundamental, vem a parte da elaboração do currículo, né? E você diz que um currículo bem elaborado, quando ele é selecionado pelo recrutador, ele garante pelo menos 80% da aprovação. Então, eu queria saber se você pode dar algumas dicas para os insiders de como elaborar um bom currículo. Sim. Bom, antes de falar como elaborar o currículo, eu preciso contar para vocês uma coisa que eu não sei se vocês sabem. Que desde quando a gente começou lá com aquela crise financeira em 2015, o número de pessoas desempregadas foi crescendo, crescendo, crescendo. E as empresas precisaram adotar a inteligência artificial para fazer a seleção desses currículos. Então, o que começou a acontecer? Se antes a gente tinha uma média de 600 currículos por vaga, hoje a gente está ultrapassando os 3 mil currículos por vaga. Então, se você consegue passar nessa primeira barreira ali,
de ter o teu currículo selecionado, isso já são os 80%, tá? Agora, o primeiro passo para você ter um currículo selecionado é você ter um objetivo. Hoje, quando eu fiz a live falando sobre currículo, o que, que eu pontuei muito? Os currículos, na maioria das vezes, não têm um objetivo. Não tem dizendo nem o nome da vaga que a pessoa está se candidatando. Então, você imagina ali um recrutador que anuncia 5 vagas e ele recebe 15 mil currículos. Se ele não, ele pega o seu currículo e ele não sabe nem para que vaga você está se candidatando, como que ele vai avançar com você no processo? Então, ter um objetivo é o primeiro passo. Ter um bom resumo. Eu gosto de falar que o resumo é o que prende a atenção do recrutador. O recrutador leva uma média de 6 segundos para olhar cada currículo. Se no teu resumo você não prende a atenção dele, ele não vai continuar lendo. Então, o currículo, o resumo do currículo, ele é como se fosse um trailer de um filme. É como se fosse uma sinopse do livro. É através do resumo que você convence o recrutador para ele continuar lendo o que está escrito ali, tá? E logo depois você desenvolve, falando sobre suas experiências, as suas certificações, os cursos e os idiomas. Mas o pulo do gato, gente, é o objetivo e o resumo, sempre. Agora, Tícia, eu queria que você contasse um pouquinho para a gente, na verdade, revelasse aqui para os insiders quais são os maiores erros que as pessoas cometem ao elaborar um currículo. Acho que vai ajudar muita gente. Sim, vai ajudar. Bom, qual é o maior erro de todos? É você ter um currículo só. E aí você ficar panfletando ele para todas as vagas. É, imagina que você está andando ali nesses centros, grandes centros, né? E você começa a receber aquele monte de panfleto. O que, que você faz? Você pega, taca na bolsa para jogar no lixo de casa, você joga no lixo, no próximo lixo que você vê. E o currículo é a mesma coisa. Geralmente as pessoas pegam, criam um currículo, aí vem várias vagas e ficam enviando o mesmo currículo para cada vaga. Só que se existem diversas vagas e elas não são genéricas, você precisa ter um currículo para cada uma delas. E principalmente, você ajustar os seus requisitos para cada vaga. Tá? Esse, assim, é o pulo do gato. Agora, um dos maiores erros, por mais surpreendente que pareça, é as pessoas não atualizam seus dados de contato. Então, muitas vezes, os currículos são selecionados, a gente entra em contato com os profissionais e não consegue falar. Então, assim, você imagina, você já passou lá naquela lista lá dos 3 mil currículos, você teve o seu selecionado, a empresa te selecionou ali 10 pessoas, ela tenta falar com você e não consegue, porque você não atualizou o teu telefone. É incrível como isso acontece. Em cada 10, uma média de pelo menos 3 pessoas, a empresa não consegue entrar em contato. Tícia, a gente teve um episódio especial com uma pessoa que marcou muito a gente, que foi a Dalva Correia. E a gente perguntou para ela como perder a vergonha, né? Como a gente pode melhorar a nossa escrita. Sim. Agora aqui, seguindo mais ou menos essa mesma linha de raciocínio de pergunta, eu queria perguntar para você sobre uma outra modalidade de currículo, que é o vídeo currículo. Então, como que a gente perde a vergonha para gravar? Porque nem todo mundo tem habilidade, né, de falar para a câmera, é muito tímido, às vezes tem algumas outras questões que travam, né, a pessoa na hora ali de gravar. E por que que esse vídeo currículo pode ser uma ferramenta importante para a recolocação ou para a colocação das pessoas no mercado de trabalho hoje? Bom, uma dica para você poder perder a vergonha na hora de gravar é você ter um roteiro. Hoje em dia já existem alguns aplicativos que você pode colocar no seu celular. Eu sempre recomendo para os meus clientes um aplicativo chamado BigVoo, porque ele funciona como um teleprompter. Então, você baixa esse aplicativo, você bota o teu roteirinho ali e você vai lendo durante a sua apresentação do vídeo currículo. Ele funciona muito bem, né? Mas o que faz com que você tenha um pouco mais de desenvoltura, que você perca a vergonha, é você fazer várias vezes. Não adianta, tudo que a gente faz, né, mais de uma vez, você começa a perder a vergonha. Eu, quando comecei a fazer live, gente, meu coração ficava acelerado, eu ficava super nervosa, eu tremia, eu ia dando dor de barriga. Hoje em dia eu vou lá para a cama e falo, agora vai. Entendeu? Então, assim, quanto mais você tenta forçar e ser muito, né, duro e você criar um personagem, mais difícil vai ser. Então, assim, tenta ficar à vontade, leve, ser você mesmo, e tendo ali um roteirinho, né, você fica mais à vontade, você não é pego de surpresa. Acho que isso é o que faz com que você
perca um pouco a vergonha na hora de gravar. E por que, que o currículo, né, o vídeo currículo é tão importante? Eu tenho de conhecer o candidato um pouquinho mais. Eu dei uma entrevista para um jornal aqui do Rio exatamente sobre vídeo currículo e eu dei alguns exemplos sobre cargos que são mais específicos, por exemplo, como a área de vendas. Você vai contratar um vendedor, né? Uma pessoa que vai ali trabalhar como vendedor. E ali você já tem a chance de ver se a pessoa tem um pouco mais de desenvoltura, como que é a didática dela, como que ela se vende. Geralmente, nos vídeos currículos, as empresas pedem alguns desafios. Então, um cliente que eu estou atendendo agora, que está fazendo um processo seletivo para uma empresa de investimentos, ele teve que oferecer um produto para um possível cliente. Então, ali ele estava se vendendo. Geralmente, os vídeos currículos, eles têm essa pegada mesmo para a empresa conhecer um pouco mais a sua desenvoltura. É bem interessante, é um processo que as pessoas devem levar bem, sério na hora de fazer, né? Levar isso em consideração e não fazer de qualquer jeito, porque é uma etapa eliminatória. Tice, eu acho, pegando um pouco o gancho do um pouquinho do que você falou na resposta da Bárbara, treino é tudo, né? A gente veio aqui pelo Insidercast, que no começo, quando a gente começou a gravar, realmente, eu já tenho uma desenvoltura um pouquinho melhor, porque eu gravava vídeos para o YouTube, mas eu tive que mudar para o mundo corporativo. Então, mesmo assim, cara, era um terror os primeiros vídeos, né? E hoje, por exemplo, eu trabalho com a edição do programa, então eu fico assim, meu Deus do céu, como é que a gente era. Ah, mas tem que deixar o ruim lá atrás para a gente poder se orgulhar, né? Sim, exatamente, exatamente. Uma das discussões aqui era o seguinte, será que a gente deixa os primeiros episódios no ar? Porque, cara, eu e o Fábio, a gente gravava com a tela do celular em pé, um erro mortal, entendeu? E aí ficava na vertical, e aí entrevistava, ficava com a tela cheia. Mas enfim, a gente deixou, e a gente aprendeu muito, né, nesse pouco tempo. O Insidercast, ele tem... Se a Bárbara depois se eu falar errado aqui, se ela me corrige, mas o Insidercast não tem 4 meses, acho que tem 3 meses e pouquinho, alguma coisa assim, né? Ele nasceu em dezembro, essa gravação está sendo feita em março, então ele tem pouco mais de 3 meses e já mais de 70 episódios gravados. Então, em 70 episódios a gente aprendeu um pouquinho. É muita coisa, gente. Vocês estão de parabéns, arrasaram. Obrigado, Tice. Então, assim, ó, a gente falou sobre objetivo, nós falamos sobre planejamento. Então, objetivo ok, planejamento ok, currículo ok. Agora a gente tem que começar a, entre aspas, a se vender no mercado, né? Porque a gente já tem o que a gente quer, a gente já planejou aonde a gente vai quais portas a gente vai bater, e a gente já tem o que oferecer para essas empresas, né? Que é o currículo. Uhum. Eu quero falar um pouco de LinkedIn com você, porque hoje o LinkedIn é uma plataforma de negócios, sim, né? É uma plataforma onde você faz relacionamentos, mas também é uma plataforma onde as pessoas encontram vagas e oportunidades de trabalho. Então, eu queria te fazer uma pergunta no sentido de que você possa dar sugestões para as pessoas para que elas possam alinhar os objetivos dela, o planejamento dela e o currículo dela para que ela consiga expor tudo isso no LinkedIn de maneira eficiente para os recrutadores, ao ver o LinkedIn dela, também se torne interessados em buscar entrar em contato com essa pessoa e possivelmente, né, oferecer uma vaga de emprego numa área que ela deseja. Quais são as suas sugestões, Tice? Uau, eu amo falar de LinkedIn, tá, gente? Então, me aguenta. Bom, na verdade, assim, eu falo para todos os meus clientes o seguinte, gente, enviou o currículo para a empresa, foi selecionado, o recrutador vai imediatamente olhar o seu perfil no LinkedIn. É praticamente automático. Então, assim, o que a pessoa tem dentro do perfil dela para oferecer para quem está visitando? Antigamente, o que as pessoas faziam, né? Criavam um currículo, iam lá no LinkedIn, colocavam todas as informações do currículo, vomitava tudo ali, e aí achava que era só isso, gente. Ficava ali, com aquele currículo ali pronto no LinkedIn, e falava, olha, eu tenho um currículo aqui no LinkedIn, mas não acontece nada, o LinkedIn não funciona. Mas, na verdade, o que está acontecendo hoje? Não adianta ter um perfil no LinkedIn. Você tem que ter um posicionamento. Você precisa produzir conteúdo. O LinkedIn não é uma rede para procurar emprego. Eu falo isso para todo mundo. Não é uma rede para procurar emprego. É uma rede para você gerar e consumir conteúdo. É uma rede de conteúdo.
assim como as outras. A grande diferença é que é uma grande oportunidade para você estar ali, em contato com pessoas que você pode se relacionar profissionalmente. Então, eu faço uma analogia que é o seguinte, é um site, é uma oportunidade, você tem uma página na internet. Você poderia ter um www.seunome.com.br, só que você ia ter que ficar chamando as pessoas para poder ir lá visitar a tua página. Dentro do LinkedIn, você está ali e você pode, através do seu conteúdo, convidar as pessoas para te conhecerem. Então, assim, adianta você ter uma rede enorme e não produzir conteúdo? Não. Então, o primeiro passo é posicionamento no LinkedIn, através da geração de conteúdo, conexão com pessoas estratégicas e comentários, que agregam muito valor para quem te visita. Tice, falando agora, estou aqui só pegando os erros, né? Eu quero saber os erros que a galera comete quando ela preenche. Você já falou um que a pessoa vomita lá, às vezes, o currículo no próprio LinkedIn, né? E não produz mais nada, não produz nenhum conteúdo, não tem um posicionamento. A gente vê muita gente se aproveitando, né? Surfando junto com a oportunidade que o LinkedIn traz de gerar conteúdo e atrair empresas e recrutadores para a sua rede. Isso está sendo muito legal, esse movimento. Muitas pessoas já entenderam isso. Mas, além desse erro de reproduzir o próprio currículo e colocar no LinkedIn, quais são os outros erros também que as pessoas mais cometem ao ter um perfil no LinkedIn? Bom, o que eu mais vejo são as pessoas que pedem conexão para Deus e o mundo sem nenhum critério. Aumentar a sua rede, assim, né, para ter um número de seguidores ou de conexões alto, não produzir conteúdo nenhum. E principalmente, assim, quando você vai fazer essas conexões com essas pessoas, você pede essa conexão, você envia uma nota, você diz por que você está se conectando com essa pessoa, ou você só faz volume? Porque não adianta você ter uma rede muito volumosa, né, e você não atrair as pessoas certas para você alcançar o seu objetivo. São duas questões, assim, muito importantes. Se você tem um objetivo no LinkedIn, né, de você se recolocar, com quem que você tem que se conectar? Com as empresas, o primeiro passo. Tem que me conectar com as empresas. E dentro das empresas, existem as pessoas. Quando você clica lá na página da empresa, tem dizendo quantos funcionários trabalham naquela empresa. E aí você clica lá e você vê quem são as pessoas dessa empresa que eu vou me conectar. Com quem que eu posso conversar? Mas isso não quer dizer que você já vai pedir conexão, já vai mandar currículo no inbox, você já vai pedir uma vaga para a pessoa, não. É se conectar de verdade. É você conhecer as pessoas que estão ali. Eu falo para todo mundo, gente, atrás de um perfil também bate um coração, né? Tem uma pessoa de verdade ali. Se conecta verdadeiramente com ela. Não vai no interesse. Porque se você chega ali pedindo, né? Qual é a chance da pessoa te responder? Zero, rosquinha. Assim, vai lá, interage, olha o que as pessoas estão falando, sobre qual é o assunto que ela está falando, que eu sei falar também. Isso é posicionamento. Isso é você gerar um conteúdo para as pessoas, né? Você se mostrar sem você pedir nada em troca. Então, o maior erro que eu posso dizer para você, assim, não, você pediu 3 erros, não foi isso? Foi? 3, né? Ah, tá. Bom, primeiro, né? Preencher os dados, receber o selo lá do currículo campeão e não fazer mais nada. Ficar ali esperando cair do céu. Uma entidade descer, te dar uma vaga de emprego. O segundo é acreditar que o LinkedIn é uma rede só de você procurar vaga de emprego e ficar se candidatando ali de noite e dia. Aí não recebe nenhuma resposta, não tem feedback, né, daquela candidatura. Aí a pessoa pega, né, chora, fica ali triste, dizendo que o LinkedIn não funciona. Que é exatamente isso que acontece o tempo todo. E o terceiro é pedir conexão para todo mundo sem nenhum critério, sem nenhuma estratégia. Então, aí realmente não funciona. Tice, o Fá comentou ali, você também colocou algumas coisas sobre o recrutador, né? Você já deu até algumas dicas aqui, mas quais seriam as suas outras dicas para a gente ter uma interação maior com o recrutador? Seria uma troca de e-mail, um contato telefônico, uma videoconferência, pessoalmente, agora está um pouco mais reduzido, né? Mas quais seriam essas interações que a gente precisaria fazer? Tá. Bom, antes de tudo, posso fazer uma pergunta?
em relação ao tipo de interação que você fala, é referente a uma vaga aberta ou não? Uma vaga aberta e uma interação, como você acabou de dizer, que por trás de um perfil existe um coração. Existe, né, um coração. É, bate muito, inclusive, com a frase chavão aqui do InsiderCast, que é, no final do dia, são pessoas lidando com pessoas, né? Verdade. Que a gente nunca pode deixar essa frase aqui, ela está sempre presente nos nossos episódios, porque é uma coisa que a gente acredita muito e que, durante as nossas gravações, a gente tem percebido cada vez mais a importância disso, né? Sim, sim. Bom, vamos lá. As interações dentro do LinkedIn, o que acontece? Muitos profissionais de RH recebem pedidos de conexão o tempo inteiro. E qual é a maior forma que as pessoas pedem conexão? Elas vão lá, pedem a conexão e começam já a pedir informações sobre vaga e começam a mandar currículo. Então, é sempre na base do interesse. Então, o que está acontecendo? A grande maioria dos RHs não estão aceitando pedidos de conexão. Está tendo uma resistência. Então, o que eu sugiro? Não peça conexão para os RHs, porque você vai ser apenas mais um. Pede conexão para as pessoas da sua área de atuação. Foca na história do produção de conteúdo. Se eu preciso me posicionar como um profissional dentro de uma rede profissional, não vai ser através do RH que eu vou me posicionar. Então, se você pedir conexão para as pessoas da sua área de atuação, você vai trocar com pessoas da sua área de atuação. E essas pessoas da sua área vão se interessar pelo seu trabalho e vão acabar te indicando para as vagas dentro da empresa. Então, isso funciona muito bem. Ah, beleza. Próximo passo. Eu me candidatei para uma vaga, eu estou interessado numa vaga e eu quero falar com o recrutador para saber qual é o status dessa vaga dentro da empresa. Bom, a minha sugestão é que seja um contato simples e objetivo. Se você se candidatou para uma vaga, não teve nenhuma resposta, passou um tempo, ninguém te respondeu, passou uma semana, duas, ninguém te respondeu, e você quer abordar o profissional no LinkedIn, manda uma mensagem no inbox falando o seguinte: olha, eu me candidatei para a vaga X, eu gostaria de saber como que está o processo seletivo, ele foi finalizado sim ou não. Tentar insistir por alguma coisa no perfil do recrutador, eu não recomendo, porque o perfil é dele, é um perfil pessoal, não é um perfil da empresa. Então, a gente precisa entender que existe uma linha divisória ali, o perfil é do profissional. Ele está trabalhando na empresa? Está. Ele utiliza o perfil dele para contratar pessoas? Pode ser que sim, pode ser que não. Mas entender que é uma pessoa e que a gente tem que ter um cuidado muito na hora de fazer essa abordagem, tá? Respondi? Que bom. Tisse, vou confessar uma coisa aqui. No começo do ano, não com o recrutador, graças a Deus. Mas assim, no começo do ano, quando a gente começou o InsiderCast, eu sou a pessoa mais off, né, do mundo corporativo, dos três aqui. Uhum. E foi engraçado, porque tipo assim, o Fábio falava: Cleide, você precisa ter um LinkedIn, porque a gente vai interagir por lá, a gente vai postar conteúdo lá, e eu já sabia disso, porque eu trabalho com redes sociais. Mas eu não trabalhava no mundo corporativo. E aí eu falei: ah, beleza, vou abrir lá o meu LinkedIn. E eu lembrei que eu tinha um perfil, e nesse perfil tinham duas pessoas. E aí eu falei: poxa, eu vou postar meus conteúdos para duas pessoas. E aí eu comecei a adicionar os entrevistados e tal, e eu comecei a adicionar outras pessoas que eu tinha interesse no futuro convidar para participar do InsiderCast. Só que assim, eu ficava meio tímido. Por quê? Porque o InsiderCast ainda estava começando, não tinha tanta atração, não tinha tantos convidados de peso para convidar as pessoas, mas eu adicionava as pessoas que eu acho legal no futuro conversar. Hoje eu já tenho mais de 1.000 contatos, tá? Só que assim, eu adicionava, conectava por conectar, mas eu nunca cheguei e pedi algo para alguém. Normalmente as pessoas mandavam mensagem, eu respondia e tudo mais. E o engraçado é, né, que depois que eu parei acho que faz uns acho que mais de 20 dias que eu parei, tá, de ficar pedindo conexão. O engraçado é que hoje em dia chega mais 5, 6 conexões de umas pessoas que eu nunca vi na vida, né? E eu falo: agora é o contrário. Agora é o contrário, parece que o jogo virou, não é mesmo? De duas pessoas, parece que agora eu sou a pessoa desejada, né, LinkedIn. Tá vendo? Mas eu acho que o grande interesse, ou talvez eu apareça para essas pessoas, para essas pessoas quererem se conectar comigo, é realmente a geração de conteúdo. E eu acho que isso é uma das coisas mais fortes hoje em dia, né? Ter um conteúdo de relacionamento, se relacionar com as pessoas através de conteúdos.
E eu queria falar de network com você, né? Você já disse que se conectar por se conectar é furada, né? Eu acho que fazer um network interesseiro hoje em dia não funciona mais, né? Tipo, querer se conectar com as pessoas para logo em seguida já pedir um favor, né? Mas eu queria que você desse dicas e estratégias para as pessoas fazerem um network mais sincero. Eu acho que você já falou, mas se você quiser aprofundar um pouco sobre esse tema, de como fazer um network mais sincero, como. Eu acho que não prostituir o networking, né? Seria a palavra certa. Eu queria ouvir um pouquinho mais de você, se você pode aprofundar sobre esse tema. Claro, claro. Bom, olha só, eu penso o seguinte: você vai se conectar com uma pessoa que você não tem afinidade nenhuma? Então, acho que a primeira coisa que a gente tem que entender assim, quais são os meus valores, né? Tá, eu até tenho interesse em trabalhar na empresa X, mas até que ponto, né, eu vou chegar para trabalhar naquela empresa? Então, assim, entender. Foi o que você falou, é uma prostituição, eu vou estar ali prostituindo para poder conseguir uma vaga de emprego? Não é isso, né? É você entender assim, caramba, dentro dessa empresa aqui, tem, vamos supor um exemplo, minha área, né, área de marketing, tem 15 pessoas dessa empresa que falam sobre marketing. Qual dessas pessoas que falam de um marketing da mesma forma que eu falo, que tem ali um tema bacana, que eu poderia me conectar verdadeiramente com essa pessoa e trocar uma ideia, tá? Isso você pode fazer com qualquer pessoa, de qualquer empresa, de qualquer área. Eu utilizo essas estratégias hoje para me conectar com pessoas novas, porque muitas vezes, assim, eu quero ter próximo a mim pessoas que não são da minha área, que não falam sobre carreira, mas que eu gostaria de ter perto. E aí, como que eu faço? Bom, primeira coisa, eu não peço nada. Segunda coisa, eu não peço conexão. Eu simplesmente clico no botão de seguir, porque a partir do momento que você está seguindo, você está recebendo aquele conteúdo da pessoa no seu feed. E aí eu começo a acompanhar. Bom, se a pessoa é de uma área completamente diferente da minha, em algum momento vai ser falado algum assunto que a gente pode ter em comum, porque eu também não acho bacana você ir lá interagir com uma pessoa só para ficar enchendo linguiça, tipo assim, ah, que legal, parabéns. Ah, que interessante esse conteúdo. Olha, excelente post, viu? Cara, isso aí você não está agregando nada. Então, assim, se você começa a acompanhar aquela pessoa, em algum momento, gente, vai ter um assunto que você vai poder se posicionar. E a partir do momento que você puder se posicionar, agrega valor ali. Eu sempre faço isso. Pô, bacana, gostei disso. Olha, esse tema é legal e tal. Eu li uma matéria sobre o um assunto X. O que que vai acontecer? A pessoa vai se identificar com aquilo que você está falando. E aí você vai começar a fazer o quê? A trocar uma ideia com aquela pessoa. Como que eu conheci a Dalva, né? Vocês falaram sobre a Dalva. A Dalva, ela foi citada numa postagem minha quando eu falei sobre erros de português eliminam um processo seletivo. E aí, uma pessoa que seguia ela marcou ela na minha postagem. A gente começou a interagir uma na postagem da outra, uma no perfil da outra. Até o dia que eu falei assim, cara, eu preciso te conhecer, eu quero conhecer você pessoalmente. Mulher morava aqui perto de mim. E a gente coincidiu, né, um dia e foi tomar um café, e depois a gente almoçou, e ela até hoje me zoa, falando que eu deixei ela 43 minutos esperando, né, porque eu peguei um baita do engarrafamento, enfim. Hoje a gente está aí super próxima, faz vários trabalhos juntos, mas foi uma conexão verdadeira. Então, assim, eu não cheguei pedindo nada para ela. Hoje em dia a gente troca. Amiga, eu vou fazer uma live assim, você quer participar, me dá uma ideia? É uma troca rica, verdadeira. E isso é uma coisa assim que eu tenho um orgulho muito grande de falar que eu construí dentro do LinkedIn, porque todas as conexões que eu tenho ali, que eu pedi, foi com esse critério de um network verdadeiro, olhando a pessoa, né? E não o que ela faz ou o que ela trabalha, olhando a pessoa. Primeiro é olhar ali, quem é essa pessoa? Sobre o que ela está falando? Os valores dela são parecidos com o meu? O tema que ela está abordando ali é algo que eu vejo que eu posso agregar? O que que eu posso oferecer para ela, né? Ao invés de vir aqui pedir alguma coisa para mim. Então, eu acredito que esse é o network que funciona de verdade. Por falar em network, a gente entrevistou a Ana Paula Fragoso, inclusive a consultora, que inclusive a Dalva, do círculo da Dalva também, Sim, trabalha sim. junto com a Dalva e faz um trabalho assim maravilhoso de posicionamento de marketing, né? Inclusive para o LinkedIn, que realmente você tem que fazer um marketing de coração,
com o que você realmente procura e assertivo, né? É uma coisa assim, você tem que descrever o que realmente você vende. Sim. Foge um pouco, né, um pouco do marketing mais agressivo, aquele marketing que a maioria prega, né, que, no mercado. E a gente, em linha com tudo isso, da questão da humanização das relações, inclusive na comunicação, a gente está na nossa parte mais humana agora do episódio, que é falar um pouco da Tice, executiva, empreendedora, que você até comentou aí nos bastidores, você tem três filhos. Três. Né, vem, três filhos. Imagino que a rotina é corrida, né? Conciliar o trabalho de casa com os três filhos. A gente entrevistou até uma vice-presidente de uma grande empresa e ela falava, todo dia tem que chegar em casa, tem que pensar no jantar. E ela é vice-presidente de uma multinacional, uma empresa grande. E assim, a gente fica feliz, todo mundo é de carne e osso, né? E a gente queria saber um pouco da sua história. A gente não quer saber as vitórias, mas os desafios. O que, que você fez para chegar aonde você chegou hoje? Quais foram os seus desafios e como você superou eles? Nossa, que coisa, né? A gente fala assim, né, dessa história de ser de carne e osso, né? Antes de eu entrar aqui para conversar com vocês, eu estava fazendo minha janta, gente, né? Eu tenho um filho que tirou um siso, está lá com a cara inchada, marido chegando do trabalho, um filho no jiu-jitsu, outro está trabalhando. Eu tenho três, cada um numa faixa etária diferente, né? Mas assim, falando um pouco sobre a minha trajetória, né? Eu trabalhei 20 anos no mundo corporativo. Então, quando eu estava prestes a completar esses 20 anos, começou a vir aquele incômodo ali, aquele incômodozinho, sabe? Ai, não tá mais fazendo sentido para mim, não é mais isso que eu quero. E fica difícil você tomar a decisão de ir embora, assim, né? Depois de você estar tanto tempo no mercado de trabalho, né? De você ter ali o seu salário caindo na sua conta todo mês e a segurança que o seu FGTS está sendo depositado. Isso é uma sensação, né, de tranquilidade. Então, assim, eu tinha muito medo de empreender, muito medo. Mas é engraçado porque as coisas às vezes vão acontecendo assim na sua vida, né? Você não acorda assim, ai, olha, hoje eu vou me tornar uma empreendedora de sucesso. Ninguém assim, gente. Então, acho que as coisas vão acontecendo. Eu já vinha já com essa sensação. E aí você acaba, né, prestando atenção. Nossa, tanta gente me pede ajuda. Eu sempre estou ajudando alguém com currículo. Eu sempre estou ajudando alguém a se recolocar no mercado de trabalho. Terminava, né, aula na pós-graduação, e aí vinha as minhas amigas da pós, disse, peraí, rapidinho, deixa eu conversar com você aqui, que eu queria trocar uma ideia, eu vinha falar sobre a carreira. Então, assim, você começava a observar esses sinais ali dentro de você, e foi o que eu comecei a fazer. E aí, quando eu completei os 20 anos trabalhando, né, como RH, foi no dia 1º de abril, já deu mentira, de 2019. E ali eu já tava, né, eu falei, cara, 20 anos, o que eu vou fazer daqui para frente? Eu queria fazer a diferença na vida de alguém. Eu só sabia isso. Quero fazer a diferença na vida de alguém. E aí, 15 dias depois, eu tive uma paralisia facial. Meu lado esquerdo do rosto ficou todo. Ainda tem, assim, um pouquinho, mas parou tudo, gente. E aí, eu achei que eu estava tendo um AVC, na verdade, né? Eu tenho uma irmã que é médica. Ela falou, cara, corre para o hospital que você deve estar tendo um AVC. Eu tenho hipertensão. E, assim, várias doenças que foram acumuladas dentro desses 20 anos trabalhando no mundo corporativo. E aí, eu acho que foi aquele sinal ali. Eu falei assim, está na hora de mudar. Está na hora de, né, entender o que eu estou fazendo aqui nesse mundo. Mas aí veio aquela coisa que eu falei no início da nossa conversa, né? Não é que eu não amava mais o meu trabalho. Eu só não queria mais trabalhar dentro de uma empresa. Eu entendi que eu queria trabalhar com pessoas. Não para as empresas. Eu queria trabalhar com as pessoas. E aí eu fiquei pensando, como que eu vou fazer isso? Como que eu vou fazer isso? De que maneira eu vou fazer isso? Eu falei, cara, eu vou fazer aquilo que eu sempre fiz, né? Eu vou ajudar as pessoas a se recolocarem no mercado de trabalho. E eu comecei a fazer esse paralelo. Fiquei fazendo paralelo, né? Veio essa história da paralisia, e aí, né, foi a hora que eu falei assim, cara, ou é agora ou é nunca mais. E aí eu comecei, tirei férias, viajei, voltei, aí você volta assim, né, com a mente mais tranquila. Eu falei, não, agora eu vou começar a pensar em mim.
E aí foi quando eu comecei a produzir conteúdo no LinkedIn em julho de 2019, para mim, né? Eu sempre utilizei o LinkedIn para recrutar, para as empresas que eu trabalhava. E eu falei, não, agora é a hora que eu vou começar a utilizar o meu perfil. E aí eu comecei a produzir conteúdo, né? Comecei a estar ali interagindo com pessoas. E o que eu fazia no, né, para os meus amigos, eu comecei a fazer para quem eu não conhecia. E foi isso, foi aí que começou a nascer a minha empresa. Foi quando eu comecei a entender que se já tem gente que eu não conheço pedindo meu trabalho, pedindo minha ajuda, quem sabe isso não pode virar um negócio. E aí eu comecei a estabelecer metas, que foi o que a gente falou sobre o planejamento, sobre as metas. Quando eu comecei a produzir meu conteúdo no LinkedIn, em julho de 2019, eu tinha 250 pessoas conectadas na minha rede, que era meu marido, os meus colegas de trabalho, os meus amigos e uma meia dúzia de gato pinguado que eu não sabia quem era. E aí eu estabeleci como meta chegar em dezembro de 2019 com 5 mil pessoas na minha rede. Eu produzia conteúdo todos os dias e eu ainda estava trabalhando na empresa. E aí quando chegou em dezembro de 2019, eu já tinha atendido algumas pessoas que eu nunca tinha visto na minha vida, né? E eu já tinha 10 mil pessoas na minha rede. E aí eu virei para o meu marido e falei assim, bom, acho que agora eu vou começar a pensar em pedir demissão. E aí veio aquele medo, né? Um medo muito grande que vai te deixando ali meio, ai meu Deus, e agora como é que vai ser? Né? Eu tinha família, filho, uma casa para pagar, carro, aquela coisa toda, né? E eu falei, e agora? Como é que vai ser isso? Graças a Deus meu marido é da área financeira, então ele criou um planejamento financeiro para que eu pudesse, né, ter uma reserva para ficar tranquila, pelo menos por 6 meses. Hoje eu entendo e recomendo para os meus clientes que desejam fazer isso, ter uma reserva pelo menos de 1 ano, tá, gente? A gente nunca sabe o que pode acontecer. Mas eu fiz uma reserva de 6 meses para poder tomar coragem e pedir demissão. E aí, em janeiro de 2020, eu pedi demissão da empresa que eu trabalhava. Eu conversei com o gestor e falei para ele, olha, eu vou sair. Não vou deixar você na mão, vou ficar aqui um tempo até contratar uma pessoa, porque eu tinha um cargo de supervisão, então assim, eu precisava realmente ter uma pessoa que ficasse no meu lugar, passar o trabalho. E eu saí da empresa no dia 6 de março de 2020, gente. Uma semana depois, teve o lockdown. E tudo que eu tinha imaginado fez assim, blu. Por quê? Porque eu montei uma estrutura para trabalhar no home office, no silêncio da minha casa, enquanto estivessem todos fora, e aí todo mundo veio para dentro de casa. Imagina. Então, assim, toda a minha carreira na minha empresa foi construída na pandemia. E quando completou 1 ano que eu estava fazendo todo esse trabalho, eu cheguei a ter 100 mil conexões, 100 mil pessoas me seguindo no LinkedIn. Então, o que eu posso falar para vocês é que foi uma trajetória criada 6 meses antes da pandemia e no meio da pandemia ela sobreviveu. Então, o que eu posso falar para você em relação ao que deu certo? Eu fiz com o meu coração e com a minha verdade. E eu acredito que é isso que funciona. Quando você vai ali fazer algo pensando no teu servir, né? Como que eu posso levar o meu conhecimento para o mundo? Isso é o que traz resultado. Quando você se desconecta ali da mentalidade do que eu vou fazer isso, que eu preciso ganhar dinheiro, que eu preciso fazer dinheiro, você fica tão focado no dinheiro que você não consegue entregar uma coisa com o seu coração. Então, por que a questão do planejamento é muito importante? É você entender que se você não está preocupado que com esse trabalho você precisa fazer dinheiro para pagar as contas, você consegue ter uma entrega tão bem feita que as pessoas se conectam com você. Então é isso. Ai, Tice, é difícil a gente falar que um episódio tão legal e tão gostoso está chegando no final, mas infelizmente ele está chegando no final. E eu queria pedir muito que você deixasse um recado de coração aberto, cheio de receptividade e conexão, como você mostrou aqui na tua entrevista, para os nossos insiders, e deixasse os seus contatos para quem quiser te procurar e te seguir, né, para fazer parte aí dos seus 100 mil seguidores. Aliás, mais do que isso, né? Hoje tem um pouquinho mais. Hoje já tem 208 mil pessoas conectadas. Eu faço a conta assim, gente, quantos corações estão batendo ali, né?
mais de 3 Maracanãs, né? Então, assim, eu fico, cara, é muita gente para poder falar e é uma responsabilidade muito grande, né? Mas um recado final, assim, para os insiders, para todo mundo que tem esse desejo no coração de ter uma carreira com propósito, é pensar assim, eu estou fazendo isso por dinheiro ou para poder servir alguém, né? Pensa sempre, para quem que eu estou fazendo isso? Qual é o impacto? O que eu quero deixar na vida das pessoas? Todas as vezes que você pensa dessa forma, você consegue se conectar a outra pessoa. Então, pensa sempre isso. Por que eu quero fazer esse trabalho? Existe uma causa? E depois que você souber todas essas respostas, eu te convido a ser a história que você gostaria de contar, e não o contrário. Todas as vezes que você conta uma história sem viver, ela não dá certo. Então, viva essa história, seja essa pessoa. E aí, depois, você vai lá e conta para o mundo. Eu tenho certeza que você vai ter um resultado incrível, tá? Os meus contatos ali, eu estou lá no LinkedIn, Tiziana Arnaud. Acho que não tem ninguém com um nome mais criativo do que esse meu me deu. E o sobrenome que eu catei do meu marido lá para mim, que eu falei, é muito lindo, quero, por favor, me dê. Né? No Instagram também, @TizianaArnaud. E vem, manda mensagem, manda inbox e a gente conversa. Estou muito feliz pelo convite, quero agradecer imensamente, Bárbara, Cleiton e Fábio. Amei estar aqui com vocês, me senti em casa, na minha casa, mas na casa de vocês também. E quem quiser, né, alguma informação sobre mentoria, hoje eu tenho um curso, né, que é o curso do Acerte no LinkedIn e no currículo, é um curso bem legal. Então, para quem está aí em dúvida, que quer destravar lá, fazer um currículo e ter um LinkedIn bacana, tá lá no meu perfil também o curso. E é isso. Muito obrigada pelo convite. Foi um prazer estar aqui com vocês. Oi, Tícia. O prazer é todo nosso. E é uma honra mesmo receber você aqui no InsiderCast. E saber um pouco mais do seu propósito. Que você consegue transformar a vida de milhares de pessoas. Que muitas vezes não sabe para onde seguir, né? Você está ali dando a direção para essas pessoas e tornando as pessoas mais felizes e prósperas. Eu acho que o trabalho que você desenvolve é um trabalho muito bacana e eu tenho certeza que te enche de muito orgulho o teu coração, assim. Muito bacana receber e saber um pouquinho da sua história, o período desafiador que você passou ao longo da sua trajetória. Muito obrigado. E eu queria mandar um tchau para a Bar. E um tchau para o Cleiton também, né, Cleiton? Hoje ele está aí com a camiseta cinza, todo elegante, o rei de São Vicente. Tô em Santos, caramba. Ai, ai, Fábio, só me mata de rir, caramba. Ai, Tice, muito obrigado por ter estado nosso convite. Eu acredito no seguinte, né? E você veio para realmente reforçar o que eu tenho muita crença, que é o seguinte, né? Eu acho que um dos caminhos mais saber o que quer é planejar, é buscar os meios de executar isso, principalmente se conectar de maneira verdadeira com as pessoas. Se você fizer essas 4 coisas, pode levar um pouco de tempo, né? Algumas pessoas conseguem mais rápido, outras levam um pouquinho de tempo, mas invariavelmente é inevitável você ter sucesso na vida quando você consegue fazer isso, porque quando você consegue fazer isso, você está fazendo aquilo que você gosta, você está colocando o coração e você está sendo verdadeiramente útil para as pessoas. Então, esse InsiderCast aqui, ele mostrou mais uma vez que nós aqui no InsiderCast, nós estamos no caminho certo para ter sucesso, porque nós amamos o que fazemos. Muitas vezes nós fazemos do final de semana, né? Muitas vezes nós trabalhamos de madrugada para editar os vídeos, para editar os áudios, para criar pauta. Então a gente faz com muito amor e é muito legal perceber na fala de outra pessoa algo que a gente pensa e sente aqui no InsiderCast. Muito obrigado, Tice. E Bah, é com você. Bom, acho que para encerrar o episódio de hoje, só complementando um pouco a fala do Cleiton, que eu assino embaixo em tudo que ele falou aqui. Eu me vi muito na fala da Tice de não querer acordar no outro dia. O Fá também trouxe isso da musiquinha do Fantástico. O Cleiton sabe, ele é testemunha de quanto eu passei mal, porque não por não amar o que eu fazia, mas por não estar mais feliz aonde eu estava.
E foi dessa insatisfação que eu fui buscar recursos, que foi a mentoria, que eu sempre comento aqui nos episódios, né? A mentoria Nós por Elas, do Instituto Vassalo Goldoni. E dessa mentoria, dessa insatisfação, nasceu um reencontro com o Fábio, de muitos anos atrás. E aí, desse reencontro, nasceu o InsiderCast, a InsiderCon, a gente puxou o Clayton, e hoje a gente tem realmente um propósito maior, que é levar a essência da comunicação para todo mundo, em todas as áreas que a comunicação possa chegar, porque a gente acredita que a comunicação é muito mais do que apenas uma área dentro de uma empresa. A comunicação realmente são pessoas falando com pessoas. Ela é, sim, responsável por uma transformação na vida das pessoas. E a gente percebeu o quanto a gente acaba impactando as pessoas que nos ouvem, nos acompanham. E é isso que a gente quer cada vez mais. Isso que é o nosso propósito. E a gente faz com todo o amor do mundo, com toda a dedicação, com todo o coração do mundo. Inclusive, essa semana eu fiz um post no LinkedIn falando que o verdadeiro segredo do sucesso é ir com alma, né? Fazer as coisas com alma. E é isso que eu acredito. Eu acho que não tem empresa que não dê certo se ela é feita com alma, se ela é feita com propósito, se ela é feita com coração. Então, como disse o Clayton, depois de ouvir as palavras aqui da Tice, acho que a gente está no caminho certo. Então, eu gostaria muito de agradecer mais uma vez a Tice por ter aceitado o nosso convite, por ter falado aqui com a gente, agradecer ao Fábio, ao Clayton e, lógico, a todos os nossos insiders que nos acompanham nesse episódio, em todos os episódios passados e nos futuros também. Então, meu muito obrigada a todos vocês. Vocês já sabem o que eu tenho para dizer agora. Agora é a hora do call to action, né? Então, se você gostou desse episódio, curta, compartilha, divulgue esse episódio para todo mundo da sua rede. Nós estamos no LinkedIn, Instagram, Facebook, YouTube, como arroba InsiderCast. E se você tiver uma dúvida, sugestão, crítica, é só mandar para a gente no contato@insidercom.com. A gente se encontra no próximo InsiderCast. Até lá!